Galera, estamos agora saindo aqui do centro de João Pessoa, do trabalho da minha mãe. E olha quem vem ali, galera. A Vivi e a minha mãe, ó. Do nada, a crise da Vivi atacou, né? Aqui no meio da rua. Elas estão tentando passar aqui no sinal. O sinal, ó, tá fechado. Então elas estão passando por aqui, ó. E aquilo na mão da Vivi, galera, eu acho que é um ventilador, né? É um ventilador. Eu acho que esse ventilador tá ativando aí, ó, os espirros dela, porque só pode, né? Ela não sabe que eu tô gravando aqui. Ô Douglas, você tá gravando quem? Eu tô gravando aqui seus espirros. Menina, até meus espirros, até no meio da rua eu tô gravando meus espirros. Ué. Eita, meu Deus. Calma. Ai, o calor tá grande e pior a situação. Eu acho que quem tá ativando esses espirros aí é esse ventiladorzinho, viu? Ventiladorzinho? É. É porque tá calor, meu filho, tem condição não. Eu tenho que estar com o ventiladorzinho. Tá muito calor. Vixe. Eu vou levar pra casa certo, senão depois eu vou Ah, eu só não vou ficar no meio da rua aqui, ó. Se eu ficar no meio da rua. Eita, meu Deus. Será que vai passar isso daí, vai? Eita. Até no meio da rua ataca a rinite, aí é complicado. Complicado, mas o calor não dá pra aguentar não. Tem que estar com o ventilador. O calor que é o pior de todos. Só não vem espirrar aqui pro meu lado, viu? Eita, meu Deus. Aí, sujou a câmera. Meu Deus, tô confundindo mais. Cuidado. E o calor tá imenso. Ei. Armaria, o povo ficou olhando primeiro. Ele fala que então bora pra casa espirrando mesmo, vai pra... Bora pra casa espirrando assim mesmo? Bora, pelo amor de Deus, pra ver se em casa eu tomo um remédio e descanso mais. Eita. Aí vou estar gravando também, é? Ah, é. Abre atrás. Bota com a mão de novo. Cadê o replay? Não, não. Eu vou sempre pra tudo, viu? Tá vendo, né, pessoal? Era só por causa de que eu tô espirrando, essa aí perto de mim. Não. Vou pra lá. Vou aqui atrás de boca. É, tá assim, ó. Eita. E ela vai pra casa assim, espirrando o tempo todo. Nossa, o calor já tá caro. Mas o calor tá imenso, meu Deus do céu. É o nome dessa rinite. É. Rinite, sinusite, tudo junto. E o povo tudo olhando, agora espirrando. Vai pegar. É. Não tô achando que eu tô doido. Igual quantos espirros em meia hora, né? Eita, meu Deus. Uns 100 por aí. Então, galera, a gente tá aqui na praça. Onde o carro tá parado, né? Pra gente ir pra casa. E a Vivi ainda continua espirrando. Do mesmo jeito. Eu vou entrevistar ela, tá bom? Entreviste. Vou entrevistar. Minha gente, eu vou entrevistar a Vivi sobre essa rinite dela agora. Vivi, quando você descobriu que tinha rinite, não espirre na minha mão não. Porque se você espirrar na minha mão. Quando você... Quando eu descobri que eu tava com rinite, Sim. quando eu comecei a espirrar. Peraí, viu?
Tá. Microfone agora, proteção de mão. Contra a rinite. Sim, você começou a espirrar. E quando você descobriu que esse seu espirro era simplesmente uma rinite, ou gravemente uma rinite? Quando o próprio pessoal do YouTube começaram a me informar que isso era um problema grave, eu comecei a fazer pesquisas na internet e descobri que isso era rinite, gravemente grave. E quando você descobriu que a sua rinite tem a risabilidade? Bom, também foi durante uma transmissão que eu faço aqui no canal. E aí o pessoal começou a dizer que é um gato. É isso, é um gato. E aí eu percebi que, assim como esse animal que está começando a voar daqui atrás, não sei que animal é, eu espirro igual um gato. Então, minha gente, é isso. Entrevistei Vivi, rainha dos espirros, tá? A mulher espirra. A mulher espirra, assim como eu aqui titular ela. E é isso, eu espero que vocês gostaram. O grilo aqui tá e é o grilo, eu também estou compartilhando aqui sobre o espirro dela, né? E você já parou de espirrar, você que vai espirrar? Eu não sei. Eu já sei que assim estou. Assim estou como? Você vai dentro do carro espirrando. Pelo jeito eu vou, né? Porque não quer passar. Dá Todo umas mundo. pausazinhas assim e depois volta. Todo mundo vai ter que já aconteceu isso. É. Eu sinto muito, mas eu não vou no mesmo carro que ela. Quem vai dirigir sou eu, então. Eu vou de busão. E eu vou dirigir o carro. Eu prefiro o vestido do que ela dirigir no carro. É isso aí, galera. Vou pra cá. Tchau. Então, minha gente, a gente já tá... Eita, a gente já chegou aqui no carro, né? E a Vivi continua do mesmo jeito. Minha mãe tá aqui também no volante. E vamos pra casa desse jeito, né? Bora. Meu Deus. Então, galera, a gente já chegou aqui em casa, né? E a Vivi ainda continua aqui espirrando da mesma forma. Para nunca, gente. Mas enfim, já chegamos em casa, graças a Deus. Agora, eu vou ter que me acalmar, respirar um pouco. Esperar a rinite parar, que não vai parar. Então, no caso, eu vou tomar o meu remédio antialérgico, já que eu cheguei em casa, porque o remédio eu não tinha levado quando saí de casa. E agora, vou tomar o remédio e vou descansar. Porque eu não aguento mais, gente. Tô quase morrendo aqui. Tô morrendo. Pelo amor de Deus, gente. Não tem condição. Eu nem consigo ficar de olho aberto direito. Por quê? Eita, meu Deus. E é isso, meus amores. Conseguimos trazer mais um vídeo aqui pra vocês, né? Quer dizer, o Guga gravar, né? Do nada no meio da rua. Porque a Vivi tava assim, né? Nessa crise de espirro, de rinite. Aí eu inventei de gravar. Mas de certa forma foi bom, porque muitos
amigos aqui, pessoas que acompanham nosso canal, gostam desse tipo de conteúdo e sempre estão pedindo para trazer mais conteúdos como esse. E agora trouxemos mais uma vez esse conteúdo para vocês. Da mulher espirro. E é isso, meus amores. Espero que vocês gostem. Obrigada a quem assistiu o vídeo até o final. E fiquem todos com Deus. Beijo no coração de todos. Até a próxima. Agora, pelo amor de Deus, eu tenho que tomar esse remédio, ok? Primeiro que eu tô suando muito. Tomar um banho, trocar de roupa e tomar um remédio e descansar agora. Amém. É isso aí, né, Guga? É isso aí, Vivi. É isso aí, Ficar o com que, saúde. Guga? É, Cansada sou eu aqui. tem que ficar com saúde, né? É, com saúde tem, mas É. se você fala, é isso aí como se você estivesse cansado. Quem tá cansado aqui sou eu, menino. Se eu espirrar, mas já tá ardendo aqui, gente. Minha garganta também. Então é isso aí, beijo no coração de todos. Até a próxima. Tchau, tchau, galera.